A província de Niassa, ele tem quatro grupos, não é? Temos os Maguas, não é? Que é o maioritário a nível da nossa província, que é seguido pelos Iaus, depois temos os Nhanjas, depois temos um pequeno grupo, pequeno, dos Ngunis. Mana, eu sou do norte, da terra de batata doce, de sambula, feijão, manteiga, lá onde se dança. Não há povo sem cultura, né? Mas Niassa ainda continua sendo aquele diamante por lapidar, que tem muita potencialidade em termos culturais. Tem muitos aspectos que ainda precisam ser explorados. Tem um povo maravilhoso, com uma cultura diversificada. Então, basicamente, podemos começar a dizer que Niassa é isso, não é? Que a memória coletiva, não é? A imagem dela, os feitos dela, ainda sobrevivem na comunidade. Contarmos 4 garrafas de água. Tem também extensas populações de vários antílopes. Acho que isto é, na verdade, um dos melhores sunsets que já tivemos. Vê só essa vista incrível.